Olá malta, tá como é que vai? Sejam bem-vindos ao episódio número 88 da nossa série de single player. E bem pessoal, no último episódio nós estivemos a colocar aqui alguns guardiões. Eu por acaso ainda não vi as vossas reações porque eu ainda não pus o episódio, <laughs> mas no momento é que vocês estão a ver isto, o episódio já deve estar posto, como é óbvio. Uh, mas temos então ali um guardião, temos ali outro, dois, e temos ali uma, uma matilha. <laughs> temos ali uma matilha de, <laughs> de Lulas. Um cardume de lulas, será que com lulas é cardume? E parece que ali o... Como é que se chama Vamos ver como é que é que ele se chama, já está a matar ali as lulas Vamos lá ver como é que ele é se chama-se Rápido, eu tenho mesmo comprar uma coisa de Depth Strider É o tubarão, só podia ser o tubarão mortal, pá Vamos embora que ele vai nos matar, sai daqui Ok, mas parece que as... Que aqui os nossos amigos guardiões estão aqui bastante felizes, o que é muito bom E nós hoje, vamos trabalhar um pouco no nosso templo das trocas e também vamos trabalhar um pouco aqui no ambiente, aqui à volta do castelo. Eu quero... A oh, sério, chuva. É sempre que eu começo a gravar, vem sempre chuva, pá. Eu depois, mais logo, também quero fazer aqui uns caminhos. Um caminho que vai ter ao templo, outro que vai ter à entrada do castelo. Mas isso a gente já vai fazer. Eu depois faço em timelapse, que vocês têm andado a gostar bastante das timelapses. O que é bastante bom. E isso já está ali. Já está ali o guardião a coisa, a atacar-me. E vocês podem ver que eles fazem bastante barulho, pá. Eu não sei se gosto muito disso. Fazem aquele... Bururu, como vocês estão a ouvir agora. Uh, eu não gosto muito desse som. Vamos lá ver se os gajos calam, senão vou ter que sair dali. <laughs> uh, mas vamos lá dormir. Eu agora quero trabalhar aqui um pouco no tempo eu Quero fazer aqui umas tochas. E Eu por acaso queria remover estas árvores off camera e esqueci-me de fazer. Mas eu acho que devemos começar a fazer as tochas aqui em cima. Eu quero alterar umas coisas. É estas tochas que eu tenho aqui. Este design aqui. Eu quero pôr ali embaixo Uh, e para este sítio aqui eu quero pôr outro design que eu fiz em creative. Assim um design uh, pode-se dizer maior e melhor, penso eu. P penso que este aqui não dá aquela entrada tão épica como eu queria. E portanto vamos fazer aqui um design diferente. Ora, temos aqui alguma corte. Onde é que temos mais quartz? Devemos ter alguns por aqui. Está aqui chiseled. Uh, isto. Umas escadinhas também. Ok, vamos tudo. Levamos tudo. A gente também vai precisar de alguma netherrack. Eu tenho comigo no inventário, muito bem. Vamos lá então fazer aqui algumas cadinhas. Eu acho que assim deve chegar. Eu faço mais, faço logo mais para, para que a gente consiga fazer. Eu não sei se a gente consegue adicionar aqui um chiseled. E conseguimos. Ah, OK, assim podemos aproveitar sempre todos os blocos de cortes eu não sabia isso. Eu penso que, eu penso que assim deve chegar. Portanto, vamos partir isto aqui. Oi, não cai lá para baixo, lixo. <laughs> não cai lá para baixo? OK, também não não é preciso estar a partir tudo. Vamos lá colocar aqui o coiso, o bloco. Ora bem, o meio, o meio é aqui. Vamos colocar aqui um bloco de netherrack, porque a gente não vai vê-lo. Agora vamos colocar aqui alguns pilares, assim. Ok, depois colocamos aqui um bloco no meio. E depois vamos colocar, uh, assim, 3, 4 blocos de uh, netherrack em cruz. E vamos colocar assim. Uh, depois, eu acho que a gente já pode acendê-los. Oi, assim é que não, temos que voltar para cima. Ok. É um design bastante fácil. Por acaso pensei, hum, eu tenho que fazer umas tochas mais. não sei, mais bonitas lá para, o, lá para a entrada do, do templo. O que, que é que eu posso fazer? Depois estive lá a mexer com umas escadinhas, com umas cortes e tal. E eu gostei, eu gostei bastante deste design. Aqui okay, por assim. E esta tocha, como vocês podem ver, é bem maior que a outra. E eu acho que vai dar aquela entrada mais épica, aquele, aquele estilo assim. Ok, agora vamos colocar aqui de Assim. E ainda precisamos de ir para cima, porque eu ainda quero colocar mais escadinhas. Uh, e as escadinhas vão estar assim, exatamente aqui também. E vou partir isto aqui só para que eu não fique queimado. Oi! Não te queimes, faz favor. Ok, já está. Agora é só acender isto aqui, uh, colocar uns slabs para a gente não ver a netherrack. E pronto, vai já, vai já estar feito. Ok, assim, assim, assim e assim também. E como vocês podem ver, temos aqui uma tocha muito, muito mais elegante, muito melhor. Vejam só a comparação, a este monstro aqui contra, contra este lingrinhas pá Olha para isto Portanto, este aqui a gente deve pôr a entrada do templo Vamos lá partir isto aqui Ok, já temos aqui as nossas tochas feitas, vamos lá ver como é que elas ficam Eu acho que vai ficar um pouco mais épico, vamos lá ver hum, hum. Será que fica melhor? Uau, agora estou a duvidar um bocadinho <laughs> Será que fica melhor ou fica melhor os outros? Eu acho que o outro se calhar fica melhor. Se calhar o outro fica melhor. Eu acho que vou pôr estes aqui grandes aqui à entrada e os pequenos ali em cima. Parece-me que não... não fica tão bem como o outro. Eu acho que se calhar aqui em baixo fica melhor porque aqui em baixo a gente consegue ver melhor o pormenor e conseguimos ver melhor o fogo. Ali fica um bocado tapado pela corte e se calhar não fica tão bem. É por isso que eu gosto de fazer estes testes e ver qual é que fica melhor, qual é que fica pior. Mas já parece que não fica assim tão épico como eu estava à espera. Vamos então colocá-los aqui embaixo. Ok, pessoal, já acabei de construir. Vamos lá ver como é que ficou. ta tá, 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 tá. Ok, ok, vamos lá ver. O que é que vocês acham? Eu, nesta tocha aqui não pus as escadinhas, nesta aqui pus as escadinhas, mas eu ia perguntar-vos qual é que vocês gostavam mais, mas eu sem dúvida que gosto mais com escadas, portanto, vamos colocar aqui as escadinhas para acabarmos aqui o design. Assim à primeira vista eu gostei bastante como ficou, mas pronto. Também quero saber a vossa opinião. Ok, ok. Será que é muito exagerado? Eu não sei, eu não sei bem. Uh... Hum, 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 hum. Será que isto aqui pertence aqui? Eu não sei, eu não sei se gosto muito de ver isto aqui no chão, assim com a relva. Se calhar. Olha aqui os breques Olha aqui os brecos pá. Será que se eu elevasse? Deixa-me só tirar aqui um bocado andaze. Se eu elevasse a tocha por mais um bloco, será que ficava melhor? Deixa-me só colocar aqui. Só acima de Para parecer que isto aqui está... Está tipo a super sair, posso dizer assim. Pode ser que fique um bocadinho melhor Oi, quem estás aqui? Vai-te embora Ok, temos lá aqui a Andesite. Colocar assim Oi Assim Será que vai ficar melhor? Eu não sei, por acaso eu estou... Eu estou um pouco em dúvida, digam-me o que é que vocês acham hum? Será que é fogo... Será que está a fogo a mais? Eu não, não sei bem Uh, por acaso, para isto aqui eu preciso saber a vossa opinião, se vocês querem que eu mantenha isto aqui Ou se não gostam muito, e como vocês podem ver, sem árvores A gente chega aqui uh, Conseguimos ver já o templo todo E depois chegamos aqui e conseguimos ver completamente tudo O que é muito fixe Eu não sei, por acaso eu estou um pouco em dúvida, tenho que me dizer o que é que vocês acham aqui das Aqui das tochas Eu também quero por aqui umas luzinhas nas escadas, que isto aqui está sempre tão escuro, e cá tirar também daqui este baú vamos só esvaziar aqui o nosso inventário e vamos pôr aqui nestes paus estes paus aqui também são só uh, não são permanentes, são temporários Olha, tirar daqui a toda tirar tudo se as leads podem, sair também que eu não preciso delas para este episódio uh, a pode sair eu acho que se avesse, cobblestone walls, no mas já é em cortes uh, eu se calhar punhasse uns postezinhos de cortes de depois utilizava Utilizava aqui a... como é que se chama-se? As sea lanterns, mas como não há... Eu acho que vou utilizar... Elas só em cima aqui dos coisinhos. Ou se não, podemos utilizar madeira. Hum. Ou se não, aqui em é cima de anvils. Será que fica bem? Até não, fica muito mal. Vamos fazer aqui uns anvils. Eu não tenho muito ferro, eu não sei se tenho aqui algum ferro, tampouco. Bem, vamos só partir isto aqui. Uh, Deixa-me ver se tenho para aqui algum ferro. Eu acho que não tenho aqui nada disso. Ou será que tem aqui algum? Tu vai que onde é que estás? Vai-te embora! Vai-te embora! Não! Haha! <laughs> Ele está em fogo! <laughs> vamos lá ver se eu tenho para aqui algum ferro, vá lixo! Ora não está, não está, não está. Aqui também não está nada. Isto aqui é neve. E não está nada. Eu vou buscar um pouco de ferro lá à base e vamos ver se vai ficar alguma coisa de jeito. Ok pessoal, tenho aqui 6 janvillos, já não tinha mais ferro, portanto. Isto aqui vai até que chegar e eu penso que chega a farta 3 em cada lado ao longo aqui da escada. deixa me ver quantos blocos aqui tem. Vamos dividir por 3: 1, 2, 3, 4, 21, 22, 23, 23, pá. <laughs> Agora dividimos 23 por 3 e vamos ver quanto é que dá. Ok pessoal, já tenho aqui os javilos no lugar. Coloquei aqui as sea lanterns e eu não sei, não sei. Vocês têm que me dizer o que é que vocês acham? Eu acho que por um por um lado até está fixe. Eu acho que até gosto. Mas tenho que saber a vossa opinião, porque eu acho que tem demasiado azul. Não sei, não sei. Tenho mesmo que saber a vossa opinião. Mas. já. Yeah. <laughs> não se esqueçam então de comentar em relação a isso. Antes da gente avançar para o timelapse, eu só quero fazer mais uma coisinha aqui dentro. Quero começar a fazer as escadas. E no último episódio disseram para eu fazer as escadas aqui no meio. Mas eu já tinha planeado fazer aqui. Portanto, vamos fazer aqui as escadinhas. Deixa-me ver se eu tenho para aqui a... a quartz que eu pus lá em baixo. Vamos só buscar. Ok, onde está a quartz? Está aqui. Vamos levar tudo lá para cima. Isto aqui é corte? Ah, é slabs. Para cima, neve, né? por alguma razão. E vamos fazer aqui umas escadinhas, aqui feitas de chiseled. E eu acho que esta, eu não sei se esta corte vai toda chegar. Pronto, isto aqui em termos de escadas deve chegar. Um, eu tinha feito mais ou menos as escadas em criativo, mas eu não sei se gostei muito de como ficou. Uh, também não fiz assim nada de permanente. Mas. Vamos tentar colocar aqui as escadas. Não, não, não vamos fazer assim. Ora, tu sai daqui, vais assim. Agora vais colocar aqui uma escadinha. Assim. Ok. Depois vamos pôr outra para baixo. Ok. <laughs> um bocadinho de silêncio. E estou a pensar. Eu acho que depois nós devíamos colocar assim uns slabs. Assim. Uh, e depois seguimos as escadas para baixo. Talvez desta maneira. Assim. Oi? Não, duas chega. <laughs> duas chega e ficava assim. Eu acho que yeah, acho que não fica assim muito mal. E provavelmente depois eu faço também a mesma coisa por outro lado. Mas depois logo faço off camera. Também não, vocês não precisam estar a ver. Uh, porque também não quero. <laughs> ok, vamos. Não tem aqui tochas, não. Mas eu acho que assim. Eu acho que assim tá bom. Basta eu vou assim. Sigo para cima. E sigo para aqui. Eu quero ver só se tem aqui algum uh, vidro azul. Devo ter alguns por aqui. Ora, vidro, vidro, vidro azul. Tenho aqui algum. Tenho também aqui alguma die. E tenho aqui mais glass. Mas preciso mais de uma. Ah, tenho aqui a farta de trocar com os villagers. <laughs> não há problema. Ok, vamos só fazer assim. Fazer o vidro. E vamos transformar isto aqui tudo em paints. Ok, não é, não é preciso tudo. Talvez assim. Assim deve chegar. Uh, mais cortes. Eu não sei se tenho para aqui mais cortes. Pilares. Eu não sei se deve incluir também alguma. Dark Prismarine Marinha, essas coisas, mas eu acho que não é bem necessário. Uh, tochas também não quero levar, tenho que encher lanterns. Yeah. Eu acho que está bom. Vamos então só acabar aqui a nossa escadinha. E eu acho que isto aqui pode ser daqui. E vamos colocar aqui um pilar. Assim. E vamos colocar talvez. Assim um vidro. Hum... Não. não. Não, não, não. Não gosto de como fica. Traz isto aqui. Uh, podemos já acabar já este lado aqui. Eu acho que a gente pode fazer assim desta maneira. Vamos colocar aqui algum detalhe assim desta maneira. Hum, eu, não gosto muito, eu não gosto muito desta parede assim. Mas colocamos assim um vidro. Colocamos aqui outro. E colocamos assim para acabar. Eu acho que assim até não fica assim tão mal. Ok pessoal, ser aqui com o design das escadas e digam-me o que é que vocês acham. Eu acho que não está assim tão mal. Mas eu não sei se estou mesmo... Uh, não sei se estou mesmo agarrado à ideia e se gosto mesmo da ideia, tenho que saber a vossa opinião, está aqui as escadinhas. Eu não sei se vou agarrar na, na ideia do tal inscrito e fazer as escadinhas aqui no meio. Se calhar fica melhor. E se calhar é isso que eu vou fazer, mas vai ter que ficar para outro episódio. Nós tínhamos aqui a escadinha no meio, subíamos, depois podíamos virar para a esquerda ou podíamos virar para a direita. Eu se calhar eu se calhar vou fazer isso, não sei. Digam-me se vocês gostam deste design destas escadas ou se não gostam. Temos assim, subimos para cima e, bom, estamos aqui acima. Temos aqui acesso às coisas. E estas tochas podem ser daqui. Eu acho que isto aqui não fica escuro. Um, aqui com as lanterns, deixa-me ver. Ora, Light 8, 7. Eu acho que os mobs podem nascer em 7, ou seja, o um mob podia nascer aqui. Hum, se calhar também temos que incorporar um pouco de luz aqui. Uh, portanto, vamos deixar então aqui as tochas, porque eu não quero aqui zumbis. Apesar deles não conseguirem matar os villagers. mas eu também não quero aqui uh, creepers, senão eles ainda estragam algumas coisas todas. Uh, eu não sei quanto tempo é que tem o vídeo, mas é o para terminar o, o episódio. Eu só quero fazer mais uma coisa: quero fazer mais um caminho parecido com este, uh, que vai dar ao castelo. E temos que fazer também uma ponte, mas eu acho que a ponte vou deixar para outro episódio, que eu, eu ainda não estive a mexer uh, em criativo, ainda não sei designs de pontos. Mas o que eu queria fazer era. Ora, a gente vem daqui, podíamos ter aqui um caminho assim Onde está este portal aqui, iria estar aqui uma ponte Assim uh, E também queria outra ponte assim na diagonal Que fosse para ali Se calhar duas pontes assim juntas não... Se calhar não é bem necessário E yeah, se calhar esta ponte aqui chegava uh, Mas eu depois logo vês É agora, vou começar a fazer os caminhos e vamos embora Ok pessoal, os caminhos já estão feitos. Eu espero que vocês tenham gostado da timelapse. E como vocês podem ver, eu tenho aqui alguns coelhinhos. Porque eu penso que aquela área ao pé do templo está muito vazia. Não tem praticamente animais nenhuns. E então eu vou lá para lá uns coelhinhos. E vamos esperar que dê um bocadinho mais de vida. E que fique tudo mais alegre e mais bonito. <laughs> como vocês podem ver, fiz aqui este caminho. Eu acho que ficou muito fixe. Depois aqui umas escadinhas para a gente deixar aqui este bloco. Eu acho que o caminho ficou muito fixe. Eu, por acaso... Um, quando vi o BW fazer isto pela primeira vez, sempre gostei bastante deste tipo de caminhos. E sem dúvida que há bastante tempo que queria incorporar isto aqui no meu mundo e agora que tenha. e agora que tive a oportunidade de fazer, sem dúvida que adoro como é que isto fica. E depois passamos por aqui e tal. Acho que fica sem dúvida muito fixe. Muito fixe, muito fixe. Ah, vamos embora o coelhinhos. Agora para atravessar aqui a ponta é que vai ser um pouco mais complicado, que provavelmente alguns vão morrer. <laughs> Bora antes que o tubarão mortal venha aí. Não, que o tubarão mortal vem aí. Ok, ok. Será que ficou algum? Ok, está aqui um. Está uh, aqui outro. Será que está algum a morrer? Oh, não! Não, ele está a morrer, ele está a morrer. Não morram, pá. Não morram. Morreu algum? Não sei se morreu algum, mas vamos para aqui vamos soltá-los. Uh, eu preciso de uma fence. Será que eu tenho madeira? Já tenho madeira. <laughs> Vamos lá fazer aqui uma fence só para prendê-los, depois voltamos uh, a soltá-los. Ok. Epá, será que eu não tenho. Ya, yeah, não tenho madeira suficiente. Pô, ou seja, rádio, um novo update. <laughs> ok, só partir este tronco aqui deve chegar completamente. Uh, e vamos já fazer aqui as fences rapidamente, eu só preciso de uma. Tenho aqui os pauzinhos, que tenho, faço assim. E agora faço assim. Ok. Vá. Vamos lá prendê-los aqui. Ok. Vamos só salvar este aqui. Esta ponta aqui não é permanente, portanto não se, não se preocupe com isto. Isto aqui é só mesmo um, temporário. E vocês podem ver ali <laughs> a matança completamente a matança. Vá, vamos lá embora, pá. Mexam-se. Querem morrer aí? Vamos só tapar isto aqui outra vez. Ainda bem que os guardiões não matam outros mobs, senão era fixe que os guardiões fossem tipo piranhas e matassem também galinhas e matassem também. Uh, coelhos e vacas e essas coisas Já era fixe. Ok, vamos só colocá-los aqui Ok, já está, agora partimos E bom, estão, estão todos soltos Agora podem passear por aqui Vão tornar isto mais bonito, façam filhos Façam coisas, façam o que quiserem uh, Mas já pessoal, isto aqui é então o nosso caminho Eu penso que está muito fixe Eu não sei se ponho aqui mais árvores daquelas Eu acho que daquelas já não vou pôr mais Eu acho que se pôr aqui alguma coisa vai ser de tipo diferente uh, E agora vamos para a nether Para a gente fazer a nossa explosão diária e, e depois vamos despedir-nos porque o episódio está a ficar comprido e ele não, po não pode ficar comprido senão vai ficar como no outro episódio e também <laughs> 7 horas já a, a fazer upload que é o abuso e tu não é, pensas em ir para a mas já ah, acho que até dá aqui um pouco de vídeos eles depois começam -se a espalhar e acho que vai ficar a porrer ok pessoal, estamos aqui no Nether para a gente fazer a nossa explosão diária e eu não sei se vocês cumpriram o objetivo do último episódio uh, porque eu acabei de pôr esse episódio neste preciso momento, portanto Uh, daqui um episódio ou dois eu depois conto-vos como, é como é que foi e se cumprir o objetivo ou não. Mas estamos já então aqui duas filhinhas e está aqui mais um bocadinho de terra que eu não consegui limpar no último episódio e aproveitamos e limpamos já. Portanto, vamos dar aqui fogo a isto. Ok, já está. Uh, a pergunta para hoje é: uh, como é que é possível que eu acabei de me esquecer? <laughs> Antes de começar a gravar, eu sabia, acabei-me esquecer. É impossível. Ok limpar muito bem. Vamos lá só mais para ali. Vocês podem ver que ali está uma parede gigante de, uh, de netherrack por limpar. Vamos fechar para ali. Ah, a pergunta para hoje é se vocês pudessem adicionar só uma coisa ao jogo. que é o jogo de Minecraft. O que é que vocês adicionavam? Vamos fechar para ali rapidamente. Ai, e fomos ir mesmo na lava. Como é que é possível? Como é que é possível? Com tanto de sítio fomos ir exatamente na lava. Uh, mas já pessoal, a pergunta para hoje é se vocês pudessem adicionar uma coisa para o Minecraft o que é que seria, uh, por acaso sou um bocado curioso, uh, agora com uh, o primeiro de janeiro de 2015, agora com, com o início deste novo ano, uh, vamos começar a ter novas snapshots, o que é fantástico, é tão mesmo desejoso, uh, mas já, esta aqui foi a limpeza, já temos aqui mais um pouco limpo, vamos só ali ver, uh, se já conseguimos ver mais, ok, vamos para aqui, tantos porcos, tantos porcos, tantos porcos, e tantos bebés também, <laughs> Estou a morrer, nem penses que me vais acertar, nem penses. Ah, e se por acaso tu comentaste força neste episódio, é porque tu és feio, ouviste? Tu és feio. Uh, já pessoal, vocês podem ver que já temos aqui bastante limpo. Tenho que ir limpar esta terra manualmente. Parece estar está ali um zombie pigman preso numa ilha. Ai ai ai. Não, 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 não. não. Está quieto, está quieto. Mas já pessoal, vamos ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E a gente na próxima. Tchau.